Nós ouvimos o padre Marcos, que participa desse momento e conversa e traz toda a programação para o encerramento. O dia festivo, o dia de Santo Antônio, padroeiro da cidade de Caridade. Vamos acompanhar. Padre Marcos Antônio, pároco da paróquia de Santo Antônio em Caridade. Padre, um momento muito especial, parabenizar já pela festa, bonita festa. E que alegria celebrar a festa de Santo Antônio, né? Boa noite. Boa noite. A paróquia de Santo Antônio tem vivenciado dias marcantes devido à celebração do nosso padroeiro Santo Antônio, o Santo de Lisboa, que nós também, em unidade com a Ordem Capuchinha, que este ano completando 100 anos, nós estamos rendendo graças a Deus por esse tempo muito oportuno para nosso povo, para os devotos de Santo Antônio, aqui nós realizarmos este momento de festividade. Desde o dia 31 nós começamos a trezena de Santo Antônio e amanhã o último dia. No dia 13 nós faremos o encerramento com uma celebração 9 da manhã com o Frei Osmar, lembrando a importância deles na evangelização de Caridade, porque é que eles colocaram a semente, e teremos o encerramento às 17 horas com a carreata e a celebração da Santa Missa. Nós queremos convidar as cidades circunvizinhas a participar desse momento importantíssimo. Amanhã à noite nós teremos uma grande festa que vai a noite inteira com cantores especiais para poder a gente favorecer um entretenimento para o nosso povo. Também nós tivemos a coroação de Nossa Senhora, que foi muito marcante, e nós, com essa trezena, nós queremos dar continuidade com nossos devotos, o nosso amor a Deus e nossa reverência ao nosso querido padroeiro Santo Antônio. Todo o povo de Deus é convidado a participar desse momento especial de encerramento, quase nos finalmente da festa, né, padre? Toda a igreja ela é convidada a participar deste momento. A igreja matriz ela reúne as comunidades, nós convidamos a todos e de um modo extensivo as comunidades vizinhas das paróquias e demais cidades a estar conosco celebrando os louvores a Deus através do seu servo Santo Antônio. Acontecerá também o tradicional arraiar do povo com bandas nacionais, o que traz o entretenimento para os moradores de Caridade e também da nossa região. Atrações confirmadas, estrutura, como você acompanha nas imagens, já preparada, e começará logo após a missa de encerramento de Santo Antônio, aqui no patamar principal da igreja de Santo Antônio em Caridade. Com imagens de Naldo Pinheiro, Davi Oliveira, para os estúdios da TV Canindé.